Bolsonaro! Bom dia de vocês, pô. Querido presidente, bom dia! Versículo, e pelejarão contra ti, mas não prevalecerão contra ti, porque eu sou contigo, diz o Senhor, para te livrar. Jeremias capítulo 1, versículo 19. Que Deus abençoe, presidente. Que Deus abençoe, presidente. Deus abençoe, senhor. Pessoal, obrigado aí. Obrigado, senhor. Obrigada, presidente. Fique mais um pouco à vontade aí.